Deus não apoia e não encoraja. E na nossa República de Moçambique, isso é crime. Em caso de violência de qualquer tipo, de nível, denuncie, você não está só. Bem-vindo ao Espaço Governação, hoje é quinta-feira, tem sido habitual. Entramos sempre em sua casa para olharmos para os avanços e também aquilo que deve ser limado, como deve ser olhado com a cautela a questão do governação, da governação do país, como também da região. Hoje vamos falar sobre esta boa nova. Dissemos boa nova porque os últimos dias não foram dias melhores. Os médicos decidiram, de certa forma, depois de um avanço no que toca às conversações com o governo, suspender a greve por dias e ficarem à espera de outros avanços e outras exigências e também começam a crer naquilo que é a conversa, como também a ideia do governo em sanar as suas preocupações. O primeiro-ministro entrou neste conselho e parece que está a começar a ver algumas respostas, por isso que os médicos decidiram, de alguma forma, suspender a greve. Enquanto os médicos suspendem a greve, os profissionais de saúde também continuam com a greve e há sinais de que os serviços mínimos que tinham sido garantidos na semana passada também foram para baixo e, de alguma forma, o governo acaba sendo pressionado nas duas vertentes. Vamos olhar para esta situação e até que ponto isto poderá permitir com que o governo responda aos médicos e também poderá permitir uma mudança do cenário no Sistema Nacional de Saúde, em vertente daquilo que viemos vendo e vivendo nos últimos dois meses. Vamos também olhar para esta visita do presidente da Indonésia, Moçambique, que esteve aqui ontem a caminho dos BRICS na África do Sul. Portanto, fez uma visita do trabalho, conversou, encontrou-se com o presidente da República na presidência. Entretanto, Joko Widodo acaba oferecendo uma abertura para a criação de uma linha de investimento, como também uma experiência para a questão da exploração minério no país. Vamos olhar até que ponto este país também poderá emprestar a sua experiência. Sei que há uma experiência emprestável para Moçambique. Moçambique está nesta senda da exploração dos mineiros e uma das coisas que a Indonésia teve desde 2017 é que não permite a exportação dos seus minérios. Ele quer que os minérios sejam processados no seu país e permitir com que haja mais empresas e envolvimento no desenvolvimento nacional. Vamos olhar se Moçambique pode ou não olhar para este fundo. Depois disso, vamos para o Cabo Delgado, o cenário da guerra, Rússia, neste caso, da guerra do terrorismo. Há avanços, um vice-comandante dos terroristas foi morto em Cabo Delgado, uma matéria que foi avançada através de um comunicado que chega do Ministério da Defesa. Vamos também olhar para a questão da Rússia. Há sinais e também as autoridades russas confirmam a morte do líder do grupo Wagner, que há dois meses tentou levantar algum tumulto contra o governo russo e até chegou a tomar uma cidade importante russa. Entretanto, ontem à noite houve uma confirmação da morte. Há duas vertentes para além desta avioneta que se fazia transportar, ter tido um acidente. Há quem diz que isto poderá ser uma encomenda. Vamos também olhar, porque é um assunto que interessa o mundo e também é necessário para ser debatido. Há sempre alguns temas também adjacentes àquilo que nós preparamos. Os nossos panelistas sempre trazem seus pontos prévios. Vou começar contigo, Galo. Boa tarde, bem-vindo. Vamos olhar para o seu ponto prévio. Temos estes quatro pontos que queremos, de alguma forma, trazer aqui o debate e já convidar o amigo respondedor também a prestar atenção, como também a convergir connosco nas nossas redes sociais. Galo, boa tarde. Boa tarde. Cumprimentar aqui o engenheiro Mourinho, o deputado Mochanga e os nossos telespectadores em casa. E agradecer a Deus pelo dom da vida. Também saudar uma saudação especial aos municípios de Marraquene,
pela euforia e a aderência que tiveram no acompanhamento da apresentação do cabeça de lista do MDM no sábado passado. Está de parabéns aos municípios de Marraquém. Bom, ainda o ponto prévio tem que ver mesmo com... trago aqui dois. O primeiro ponto tem a ver com o lançamento da campanha de educação cívica que vai acontecer no próximo sábado, que também versa sobre o lançamento da pré-campanha. E eu não sou jurista nessas matérias, mas é uma coisa que me inquieta. Não sei o que é que preconiza a lei sobre a questão daqueles que foram indicados como cabeça de lista, mas ao mesmo tempo são administradores, são governadores. Vendo o programa dos órgãos de administração eleitoral, o administrador de Marraquém, Chafi Sidati, é um dos convidados de honra e tem lá uma parte que ele vai discursar na qualidade de administrador distrital. E nós, como partido político, gostaríamos de perceber se isso é fazível, porque, obviamente, não se compreende aqui esta questão de um indivíduo que é cabeça de lista, que pretende ombrear com os demais, mas ele está a exercer sua atividade. Se é que de fato é de lei, eu penso que a lei está. Há lacunas aqui, que a lei precisa de ser sanada, porque. Idem também ao candidato, que é governador da província de Maputo, me parece também tem vem nesses programas que ainda continuam a dirigir de como deviam dirigir, quando ele já tem outro tipo de ambições, como é essa de cabeça de lista. O outro ponto tem que ver com a saúde. Ainda bem que vamos debater, mas tem técnicos. O Ministério da Saúde recebeu técnicos, 300 técnicos, em dezembro, que foram dados a nomeação e começaram a exercer suas funções em fevereiro deste ano, e até hoje ainda não feriram seus salários. E clamam neste momento em que, num percurso de 8 meses a trabalhar, e não estão a oferecer seus salários, e isso inquieta. Esse ministério, de fato, demonstra que está em mãos alheias. É preciso que alguém de direito tome decisões corretas nesta negociação. Penso eu que é sensato que até o próprio Presidente da República devia primeiro, para satisfação dos moçambicanos, colocar por fora esse senhor que está a dirigir esse ministério, porque já demonstrou que não tem qualidade nem tem capacidade. Obrigado, Ngali. Engenheiro, boa tarde, bem-vindo ao seu ponto prévio. Muito boa tarde, telespectadores. Boa tarde, meus colegas de painel, e assim ao nosso moderador. Boa tarde também aos internautas e os moçambicanos que estão neste momento na diáspora e que assistem, portanto, a Strong Life TV. O meu ponto prévio tem a ver com ciência e espaço, portanto, é uma divulgação científica. Portanto, é módulo indiano, Chandrayaan 3, pousa na Lua. Eu trouxe algumas imagens, penso que a regia, eu peço a regia para mostrar uma sessão da imagem, que estão a ver, portanto, é o módulo lunar. Portanto, há cerca de 3 dias, a sonda indiana Chandrayaan 3, portanto, atingiu a Lua e esteve em órbita lunar. Estava previsto ontem uma aterrissagem, portanto, do seu módulo no solo lunar, o que aconteceu com muito sucesso ontem. Portanto, este facto aconteceu ontem. Portanto, ao pousar na Lua, a espaçonave Chandrayaan 3 colocou a Índia em um grupo de seleto de países que já atingiram o tal feito. Portanto, uma das primeiras imagens, são as imagens que estão aqui a assistir, a sonda, assim que aterrissou na Lua, 4 horas depois começou a enviar, portanto, estas são parte das imagens que tem estado a sonda a enviar. De referir que a aterrissagem aconteceu no polo sul da Lua, isto é, no lado oculto da Lua. A Lua, portanto, é o satélite da Terra, que tem estado a mostrar sempre a mesma face para a Terra, sendo que o outro lado da Lua, o lado escuro da Lua, portanto, não é visível da Terra, porque ela orbita a Lua, a Lua orbita a Terra, mostrando sempre a mesma face. Então, esta sonda foi aterrissada, portanto, no sul, no polo sul deste satélite natural, portanto, o lado escuro da Lua, e temos estado a receber as primeiras imagens, e é de referir que ainda é o primeiro e único país que conseguiu lograr tal efeito, portanto, aterrar do lado oculto da Lua.
Portanto, isto, eu queria dividir isto com os telespectadores. Portanto, eu tenho uma paixão pela divulgação científica, especialmente na ciência espacial, e eu queria partilhar esta sapiência, esperando que tenham gostado. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor moderador. Obrigado, engenheiro Mourinho. É momento também de ponto prévios para o Dr. Mochanga. Boa tarde a si, boa tarde aos colegas do painel, boa tarde à nossa regi, aos internautas, ao povo moçambicano, a todos aqueles que nos assistem. Primeiro quero agradecer a Deus pela proteção e vida que tem nos proporcionado, apresentar sentimentos de pesar a todas as famílias que choram pela partida dos seus entes queridos. Um abraço especial para a família Mucavelo por ocasião da morte na segunda-feira do velho João Mucavelo com seus 96 anos e que hoje foi a enterrar. E agradecer a todas as pessoas que se juntaram à Igreja Nazareno para acompanhar este grande herói do invasivo. Esta saudação é extensiva à família Mutambi, cuja mãe do meu falecido vizinho Gil também tomei conhecimento de que faleceu. Espero que Deus acolha a alma dela no paraíso. Queria também agradecer, apesar de tudo, confirmar que a justiça divina existe. A justiça divina existe porque o senhor Prigozhin, depois de ter assassinado muita gente na Ucrânia e Síria, já estava a vir para a África com suas armas mortíferas para vir dizimar os africanos em nome de estender a Rússia. E ontem, às 18 horas, a justiça divina disse a sua peregrinação maledita, malfeita, termina aqui. Lamento que, porque no avião estavam outras pessoas, se calhar por causa de falta de emprego, acabam se juntando com malfeitores, acabaram também tombando e foram dilacerados pelo fogo, que depois se projetou depois da queda do Embraer. Acredito que Prigozhin deve ter apanhado muito calor daquele fogo, porque houve muitos problemas para localizar o corpo dele. Então acredito que Absalom quase. Espero que a alma dele também vá para o inferno por causa daquilo que ele fez. Esta pode ser uma lição para todos aqueles que se deixam enganar, aliam-se aos criminosos para andarem assassinar pessoas a troco de dinheiro. Deus costuma dizer, aqui se faz, aqui se paga. Indo à minha questão prévia, queria me solidarizar mais uma vez com os spots que andam nas redes sociais a favor dos médicos e agradecer a pessoa que pensou nos spots e dizer que é uma maneira de nos solidarizarmos com os médicos, mas mais do que aquilo, espero que os médicos marquem mais um dia de marcha e convido todo o povo a juntar-se às ruas com os médicos e com os profissionais de saúde para exigirmos que aquele que tem compromisso social com os moçambicanos cumpra o seu compromisso social. Se não está em condições, que largue o barco, porque os pilotos são tantos. Esta questão dos médicos e enfermeiros é igual a comboio, carruagem ou comboio vagão. Se você vai comprar uma locomotiva e não compra carruagens, essa locomotiva não vai transportar mercadoria, só vai gastar combustível. Por isso, a suspensão da greve dos médicos em si só, sem enfermeiro, sem servente, não é absolutamente nada. É preciso que se crie condições para que todo o pessoal regresse. Porque o médico não é técnico de laboratório, não faz análises o médico. O médico não é técnico de raio-x. O médico não é enfermeiro. O médico não é servente. O médico não é motorista de ambulância. Portanto, nós podemos ter a máquina boa se as carruagens
tem avarias e a linha está bloqueada, é que a mercadoria não vai chegar ao destino. Portanto, para a mercadoria doente ser bem tratada, precisa do servente, que quem que lhe recebe, precisa da ambulância, que é quem lhe leva onde caiu, precisa do enfermeiro, que é a primeira pessoa que o recebe, depois precisa do médico, que o diagnostica, receita, e depois precisa do técnico de laboratório, que ajuda a fazer exames auxiliares, e com base nos quais o médico toma a decisão se faz cirurgia ou não faz, faz ortopedia ou não faz, assim sucessivamente. Portanto, precisamos de perceber que o Sistema Nacional de Saúde está doente. Agora está claro que o problema não é do médico, que foi formado 7 anos e que alguém acha que tem que trabalhar gratuitamente, agradecer os 7 anos que foi formado pelo Estado. O enfermeiro, o motorista até que paga seu dinheiro para tirar a carta de condução, também já está aqui na greve. Muito obrigado. Muito obrigado. Vamos olhar para os nossos pontos de debate. Queremos primeiro olhar para esta questão de Moçambique, que está com a pretensão de juntar-se de forma comercial ou na economia com a Indonésia para capitalizar a questão da exploração de recursos minerais. Já havíamos dito que na visita de ontem, visita de trabalho que o presidente da Indonésia efetuou a Moçambique ontem, teria disponibilizado, disponibilizado de alguma forma para que a sua parte empresarial conversasse com a parte moçambicana, o que depois já aconteceu na tarde de ontem, no Fórum de Negócios Moçambique e Índia, e que várias linhas de cooperação foram também assinadas. Inclusive, na Assembleia da República, houve um protocolo assinado também para esta questão de emprestar sabedorias entre os dois países. A Primeira República teria dito que há espaço para que Moçambique possa exportar uma ideia, que é exportar uma ideia da Indonésia, que passa por fechar portas de exportação de alguns minérios no país e permitir com que tudo seja processado aqui no país e também haja um crescimento em termos da industrialização. A pergunta que fazemos a esta altura é se há ou não espaço para tal. Moçambique tem vários minérios já descobertos, há várias coisas que em momento e algumas que vão saindo, nem havia necessidade para sair. Olhando para uma questão, por exemplo, da própria energia elétrica que a gente consome, o gás, por exemplo, que a gente consome e outros minérios e outros recursos que o país tem, infelizmente precisam de ir a outro país para serem refinados ou para serem processados, depois voltam com outros preços e voltam com preços estrangeiros. Até que ponto esta pretensão e a entrega da Indonésia poderá, de alguma forma, ajudar ou abrir as portas e a mentalidade dos moçambicanos para também impor-se na questão do processamento? Bom, eu penso que é preciso trazer também um bocadinho da própria história entre esses dois povos, tendo em conta que a Indonésia constitui também um dos países que esteve nesta linha das independências na altura, é só lembrar a conferência de Bandung. Mas se olharmos nessa perspectiva, tem também a Indonésia a sua base de desenvolvimento como agricultura, a questão da indústria extrativa e aquilo que nós chamamos também de recursos florestais. E Moçambique assemelha-se um pouco, apesar de ser um arquipélago que está composto de várias ilhas, quase 17 mil ilhas que compõem a Indonésia, mas se formos a ver, Moçambique também tem essa prerrogativa de ter uma terra rável, ter o mar para pesca e ter esses recursos florestais. Agora, se a experiência que Moçambique quer colher da Indonésia, se de fato o país como a Indonésia é o país adequado para nos trazer a experiência, isso é outra coisa, é outro debate. Mas de que é preciso colher a experiência dos outros é importante e é preciso. Mas esta experiência, essa experiência exata de fechar as portas de exportação dos nossos recursos, que os recursos possam ser processados aqui no país, poderia ou não, em algum momento, dinamizar aquilo que é a ideia da industrialização? Porque este debate. Este debate não é um debate novo. Uhum. Aliás, todos os países desenvolvem-se quando eles tentam reproduzir o que é dele dentro do seu país. Aí havia de facilitar também a abrangência no emprego dos moçambicanos.
Porque através dessas indústrias, podemos ter indústria de processamento, podemos ter vários moçambicanos a serem empregos nessas instituições. Agora, o que está em jogo aqui não é o problema da experiência de quem faz. É o problema da sua política interna. O que é que você, como dono do seu Estado, quer fazer? Porque não é por causa da Indonésia que aparece hoje a nos dar essa experiência. É por causa das nossas políticas. Nós temos recursos florestais. A madeira é levada de forma bruta para a China. E quem são os donos dessas madeiras, dessas madeiras, dessa exploração de recursos florestais? São os camaradas. Isso é óbvio. Parece que não há pretensão aqui de trazer essas indústrias de processamento para poder ajudar os moçambicanos. Porque é daí que podemos ter maior parte de moçambicanos a serem empregos nesses setores. É daí que devemos ter também vários técnicos. Aliás, podemos até buscar técnicos estrangeiros para virem nos dar essa experiência. Agora, se de fato esta pretensão de Moçambique hoje com a Indonésia há de valer a pena, enquanto continuar essas políticas do governo da Frelimo, eu estou certo que, obviamente, poderemos não alcançar o que é o nosso objetivo. Mas isso é bom, é muito bom. Isso é óbvio. É muito bom que nós tenhamos os nossos produtos internos a serem processados aqui para podermos ter a capacidade de melhor, se calhar, vender ou melhor. E também termos empregabilidade dos nossos jovens, que neste momento são os jovens que carecem de emprego. Parece que um dos problemas que esse país carrega são falácias e políticas desestruturadas que não conseguem alcançar aquilo que é o anseio de qualquer moçambicano que reside aqui. Mas se nós temos de fato essa pretensão, temos que mudar o paradoxo das políticas que nós temos hoje. Porque as políticas que nós carregamos hoje são políticas de ego, políticas do individualismo, políticas do eu, políticas de muita coisa em que só congrega aquilo que nós pretendemos do que os demais, como o Estado. Eu falei de mudanças. Mudanças, obviamente. As mudanças, elas trazem uma abordagem... Mas as mudanças em que sentido? Né? Em concreto? Quando nós falamos de mudanças, moderador, estamos a falar de mudanças estruturais do Estado. Neste momento, nós temos um Estado em que o governo discute problemas e eles problemas ficam nos papéis. Não temos uma ação pragmática direta que é demonstrada com ação no terreno. Se nós, neste momento, estamos a falar de mudanças, estamos a falar de mudanças de políticas nacionais. Estamos a dizer que se o governo da Frelimo já não tem a capacidade de trazer políticas inovadoras como essa que estamos a falar hoje, de buscar experiências acolá, a Indonésia, e há outros países que podemos buscar experiências, é porque este governo já esgotou em termos de desenho de políticas. Porque aquilo fica um ciclo vicioso, aliás, de indivíduos que vão fazendo quase a mesma coisa. Isso chama-se, os angolanos chamam de moribundismo. Então, penso eu, o que é mudar? As mudanças trazem essas inovações. Porque se nós colocarmos, temos um administrador, por exemplo, da Strong Life, e que ele coloca, é um conservador daquilo que ele faz, já não consegue sair daquilo que ele desenhou no começo. É preciso colocar um novo administrador ou alguém que possa lhe ajudar. Obviamente que os países têm uma prerrogativa por causa de políticas que eles fazem. Nós temos partidos políticos a concorrer que, de fato, é a altura de mudanças e quando as políticas são alternadas há sempre um desenvolvimento, porque há observância de novas ideias, mas este governo do dia já demonstrou que ideias não concordam, só as ideias dos camaradas que são úteis e são melhores para gerir o Estado do Moçambique. Agora, podemos buscar experiências, podemos trazer abordagens vindo da Ásia e de onde. Aliás, é só lembrar que a Indonésia é um dos tigres asiáticos, é uma das grandes potências naquela zona. E se de fato é uma das grandes... É só ver o PIB da Indonésia. Ronda quase acima de US$1 trilhão. E nós estamos aonde? Então, é preciso perceber. Mas está lá a agricultura desenvolvida lá. Nós plasmamos isso na nossa Constituição desde a Constituição de 75, de que nós teríamos agricultura como base de desenvolvimento. Mas não temos comida. Então, é por causa de políticas estagnadas, políticas moribundas, que não são desenvolvidas pelos políticos hoje que geram o Estado de 75 até agora, para poderem trazer abordagens. Então, quando a gente traz as mudanças, elas vão revitalizar aquilo que o Estado pretende, de ver novas ideias e podemos trazer experiências e elas serem executivas. Muito obrigado, Ngale. Engenheiro Mourinho, estamos com um país que disponibiliza-se a ajudar de alguma forma, entre aspas, é um país que tem aquilo que nós temos, nessa questão dos minérios, essa ideia de usar a agricultura como base de desenvolvimento, e nos convida, de alguma forma, a nos inspirarmos nele. Até que ponto isto poderá ser útil e melhor? E quanto tempo nós podemos levar para estarmos numa qualidade econômica? Eu iria começar a responder assim a sua pergunta.
Indonésia é um país que tem semelhanças com o nosso país nas componentes, portanto, eles têm uma floresta vasta, têm recursos também florestais, eles têm o mar, portanto, têm recursos marinhos, têm portanto, uma agricultura, têm terra arável, mas também têm mineração, acima de tudo têm mineração e têm experiência, portanto, no manuseamento e na extração, na indústria extrativa. Mas é importante, eu só queria referir o seguinte, acerca deste encontro ouvido ontem. Portanto, neste encontro foram rubricadas memorandos entre, portanto, Indonésia e Moçambique, principalmente na área de controle de medicamentos e produtos biológicos, e como não podia deixar de ser, também há um segundo memorando que tratava-se, portanto, de assuntos de defesa e segurança, e para Moçambique é primordial, tendo em conta a situação que temos em Cabo Delgado. Mas, entretanto, também foi criada uma equipa de trabalho conjunta em que eles irão se debruçar também, essencialmente, sobre experiências. Experiências, eu acho que Moçambique tem muito a aprender com a Indonésia, principalmente no processamento, portanto, dos produtos ou da indústria extrativa, isto é, da mineração. Na mineração, nós pecamos no seguinte, a nossa mineração é vendida ao bruto, e quando se vende algo a bruto, o preço realmente é muito pouco, é pequeno o preço. Mas, quando os produtos são extraídos e são processados, naturalmente há mais valia, porque aumenta o seu valor comercial. E Moçambique, neste capítulo, eu penso que tem muito a aprender com a Indonésia. A grande pergunta que coloca-se é mesmo na questão de experiência. Parece que estamos a beber muita experiência, estão 48 anos já após a independência. Correto, mas não podemos negar que a Indonésia tem experiência que nós não temos. Sim, mas o desafio agora é praticar aquilo que já ouvimos dizer após os 48 anos. Até o que é que nós temos, principalmente na questão do processamento do próprio minério que nós temos. Parece que tudo está a sair para fora e quando volta a dólar e... Volta muito mais caro porque é processado lá fora. Sim. E eu penso que o Moçambique tem que capitalizar. Eu penso que o Moçambique tem uma oportunidade soberana. Está perante, portanto, um país que tem experiência. E ele é até considerado ao nível lá dos asiáticos, especialista em matéria de processamento, portanto, daquilo que são... Que não só a mineração, mas também dos produtos brutos que eles têm. Mas olha, só queria dar um pequeno exemplo. Nós, Moçambique, nós importamos petróleo, importamos gasolina e gasóleo a preço que nós compramos. Mas nós, quando tínhamos, penso que já não funcionam as refinarias aqui e na Beira, nós importávamos uma parte do produto petrolífico, nós importávamos o crude e depois fazíamos a transformação cá. Extraíamos do crude os diversos subprodutos. Isto, naturalmente, tem mais ganhos do que, portanto, da forma como temos vindo a fazer. Nós compramos combustível já processado. Naturalmente, o preço também fala por si. E Moçambique precisa novamente reviver ou ganhar novamente a experiência em termos de processamento. Por exemplo, a questão da madeira. A madeira é exportada de forma bruta, né? Quer dizer, em torros. E nós temos a perder. Mas se nós pegássemos a madeira, extraíssemos a madeira, processássemos, laminássemos a madeira, processássemos, naturalmente a venda dessa madeira... Engenheiro, por favor, me permita com todo respeito usar essa qualidade de engenheiro, é certo que talvez pode ser numa outra área que não domina muito bem, mas nós como país precisaremos de quanto tempo para termos uma experiência, vamos buscar a experiência e depois começamos a praticar essa questão de exploração dos minérios que nós temos. Precisamos de quanto tempo, no mínimo? Olha, eu não vou lhe dizer assim um ano ou dois anos e tal. Olha, faz-se uma faculdade em 5 anos, né? Eu penso que no horizonte de 5 anos nós já é tempo suficiente para nós colhermos e termos domínio de uma determinada experiência. Mas pronto, a sua pergunta apanhou-me em contrapé, mas eu acho que não vamos falar em 10 anos de aprendizado, isto não é assim. Mas eu penso que no horizonte de 2 anos, 2, 3 anos... Eu penso que é suficiente para nós podermos capitalizarmos alguma experiência e podermos andar com os próprios pés. Portanto, isto é a minha opinião muito pessoal, não é? Pois. Muito obrigado, engenheiro. Mas parece que o Galo quer contestar. O deputado Mechanga. Vou permitir. É assim. Nós estamos a brincar com coisas. Naquela zona, o país mais próximo de nós é a Índia. Porque quem deu o nome de Moçambique é um indiano. Moussa Bin Bic. Indiano ou árabe? É árabe. É um árabe. Mais próximo. Moussa Bin Bic. Yeah, sim, sim. Moussa Bin Bic. Yeah. É um árabe.
E depois a questão era descobrir a Índia, porque a Índia é que estava na altura. Eu recordo-me quando o Vasco da Gama passa, o primeiro governador de Moçambique, quando a administração colonial se instala, estava em Goa. Recordam disso? Então, a Índia portuguesa está em Goa. O que é que nós conseguimos aprender dos indianos? Os indianos são grandes produtores de arroz, de trigo, mandioca, tubérculos, esta coisa de feijões, incluindo criação de gado. O que é que nós aprendemos da Índia? Nem vender, sabemos. Quer dizer, passamos aí. Se não aprendemos nada com indianos, não aprendemos nada com russos, não aprendemos nada com chineses, é com indonésios que vamos aprender? Aquela forma de divertir, não é nada aquilo, era a forma de comer um camarão lá no, na presidência, o presidente da República dizer que fez alguma coisa, não é nada. Mas essa ideia do engenheiro, disse que é a possibilidade de, em 5 anos, a gente aprender e conseguir de alguma não forma. Não há esse objetivo de se aprender nada aqui. Eu estava, porque, desculpa, se houvesse seriedade. Se houvesse essa iniciativa, quem fornece carteiras às escolas de Moçambique fica do presidente da República. Por isso ninguém pode vender carteira aqui. As nossas carpintarias não vendem carteiras. Porque esse negócio ficou com a filha do presidente da República. Mas a ideia... Desculpa, com o filho da presidente do Conselho Constitucional, são sócios. Mas a ideia é nós termos uma indústria robusta em termos daquilo que é... Eles não têm indústria robusta para fazer carteiras aqui. Vão comprar carteiras precárias na China. Então, que exemplo que o presidente pode dar? Essa educação, por que não dá lá em casa? Lá? Vocês querem fornecer material e escolar. Então, usem a madeira nacional. Processam aqui. Não, quer dizer, foram dizer os moçambicanos que estão a fabricar carteiras em Nhambane, já desde o tempo colonial, em Gaza, na Ber, que precisam de tubos. Tubos metálicos. Onde é que há fábrica de tubos metálicos aqui, em Moçambique? Você conhece a fábrica de tubos? Mas desculpa, por que nós não usamos o conosco? Eu não quero teorias. O inferno está muito cheio de teorias boas. Já ouviu falar do inferno? O inferno está muito cheio de teorias boas. Nós queremos práticas. E os países não têm práticas boas. Teorias. Desde Chissano, Samora, Guebuza, teorias. Não é isso que nós queremos. Esses senhores piscam à direita e viram à esquerda. Piscam à esquerda, viram à direita. Esse é o discurso de nos enganar nesses últimos dias. Não há de vir nenhum indonésio aqui, fazer nada aqui. Mas é mentira isso. Mas, olhando em parte, deixando a questão desta visita, no outro cenário estava a acontecer este fórum Moçambique e Índia, em termos de negócios. A Indonésia tem esta fama de, por ano, disponibilizar um valor acima de 800 milhões de meticais de dólares para a sua região. Moçambique pode aproveitar. Então, Moçambique está na bicha de esmola. Já disse, então o segredo é esse. Não, mas a questão de aproveitar este investimento. Sim, vão aproveitar o dinheiro para entrar nos bolsos dos dirigentes. Senão, não estaríamos agora a fazer porto no Xunguene. Porque as arreias pesadas de Chibuto devem ser processadas já onde? No Chibuto. Não estaríamos agora a fazer um porto lá para Moma. Porque as arreias pesadas de Moma serão processadas já onde? Em Moma. Nós estaremos agora a fazer um outro porto na Zambésia, porque as arreias pesadas da Zambésia serão processadas já onde? Na Zambésia. Simples madeira, desculpa. O melhor caixão que se tem neste país vem da África do Sul. Vai ter com aqueles de... Funan. Pergunta a eles, um caixão me ambiça com isso. Uma vez, eu fui acordado à noite, porque na fronteira estavam 2 cavalos parados, cheios de caixões. E as pessoas que não perceberam onde que iam os caixões. Acordei, fiz minhas diligências, apercebi-me que algumas funerárias aqui queriam fazer um quero, queriam meter um caminhão sem pagar os direitos de aduaneiro, de caixões.
Deixa-me te dizer. Um país cheio de madeira que não consegue até fazer cajal. Eu só queria acrescentar. Mas nós queremos fechar isto. A ideia é, o que é que nós precisamos em concreto? Vamos, somos a parte líderes de opinião do país. Os líderes estão realmente a acompanhar, estão a vir. Em termos de conselho, qual seria o melhor conselho a dar? O melhor conselho é o seguinte: nós somos um país que tem recursos diversificados, recursos naturais. A melhor coisa que o governo podia fazer neste momento é, primeiro, não permitir que esses recursos sejam exportados de forma assim, abrupto. O governo tem que criar condições no sentido de nós termos aqui indústrias de processamento de cada tipo de mineração que nós temos. Se você nem tomate consegue processar. Deixa-me acabar. Nem fabricar fósforo. Não eu consegue. Quero dizer o seguinte: indústria mineira mesmo. Em Coamba tem um mineral chamado granada, se passa a expressão, se não me engano, extraído em Coamba. Eu estive lá, eu vi, eu conheci o dono já falecido. Ele exporta para os Estados Unidos granada assim, de forma bruta. Bruto, né? Mas se eu penso que se o governo, através de parceria público e privada, pudesse importar equipamentos que pudessem, portanto, processar a granada extraída, naturalmente que a venda, a exportação desta granada, seria muito mais rentável e os ganhos eram maiores. É com preocupação que eu noto que boa parte dos produtos, quer de mineração, quer produtos mesmo florestais, agroflorestais, são exportados sem devido processamento. Nós exportamos a fruta assim. Imagine que se nós montássemos fábricas de processamento da fruta, naturalmente que íamos exportar os sumos e não a fruta. E o sumo custa mais caro do que a própria fruta em bruto. Então, o que eu gostaria realmente é que adotasse políticas corretas ao nível da governação, no sentido de nós desenvolvermos aqui indústrias de processamento de tudo que é riqueza nacional. Primeiro. Segundo, proibição total e completa de exportação de produtos a bruto. Os produtos têm que ser processados cá, que é para aumentar a sua mais-valia, o seu valor comercial, e exportarmos vendendo, portanto, tem muito mais ganho. Portanto, são esses dois segmentos. Portanto, é esta opinião que eu tinha, que eu acho que o governo devia imprimir, portanto, este tipo de dinâmica. Né? Galo, lá num período de sete anos, a Indonésia conseguiu, de alguma forma, construir mais 48 empresas nacionais de processamento de produtos no seu país. Acha que também podemos entrar nessa escala num período igual ou talvez a longo prazo? Não, a continuarmos com políticas que nós temos nesse país não é possível. É preciso. Os moçambicanos precisam perceber. Quando diz políticas, está referido ao quê? Sim, Jaime. Políticas é ter um governo que dita as regras e libertar os empresários a fazer o seu papel. Nós, em Moçambique, temos o governo que é empresário, que é ladrão de si mesmo, e auto-julga a si mesmo. E não é possível tu conseguires tirar essas pessoas para um desenvolvimento. Porque essas pessoas não pensam nos demais, pensam naquilo que é deles mesmo, porque eles mesmos são os donos de si mesmo. Não sei se me fez compreender. É que nós temos um governo que todos estão dentro do pacote governamental, são empresários e querem esses recursos moçambicanos. E são esses que pegam esses recursos, exportam a bruto, porque querem ganhar os dividendos para si mesmo e não vão abrir espaço para poder colocar... Então, a gente responde seria o governo estabelecer um espaço de liberdade para o setor privado. O setor privado. Olha, qual é o empresário que vem aqui em Moçambique para fazer um investimento de direito estrangeiro que não pode se filiar ao partido no poder? Qual é esse empresário que tem que abrir uma indústria de processamento que não pode ter sócios que pertencem ao governo da Frelimo? Se conhece um, me indica. Que o engenheiro nos diga aqui. Porque todas as empresas que nós temos neste país aqui, tanto de que forma, tem que haver lá um sócio que entra a zero cotas para poder ser sócio daquela instituição. Então, o país não desenvolve, porque há indivíduos que não pensam nos moçambicanos. Há indivíduos que estão numa linha de ego, de que nós somos, devemos ser nós em detrimento dos demais. E nós já dissemos várias vezes sobre isso. Então, não há espaço, obviamente, de termos que buscar tanta experiência, porque já buscávamos. Se não conseguimos com a Rússia, não conseguimos com a China, não conseguimos com a Índia, como dizia o deputado Muxanga. É, além do mais, estamos já a construir portos. Temos a situação do porto de Xangueno, obviamente.
Se nós estamos a pensar em buscar experiência para processar aqui, qual é a necessidade de investirmos portos aqui para exportar a areia pesada de Djibouti? Qual é a necessidade de termos que investir portos em Moma para exportar areias pesadas de Moma? Significa que ainda temos a mentalidade de carregar o que nós somos, os nossos recursos, exportar de forma bruta. Dado, muito essa obrigado. Questão de buscar, de fato, experiência. Muito são obrigado, teorias. Dado. Essas teorias vão colocar o país continuando nesse murmundismo que Dado, muito hoje, até o fim. Muito obrigado. Desculpa, eu não fiz a segunda ronda. Dê-me mesmo os direitos dos outros. Sim, mas eu não gosto de discriminar. Sim, em poucos segundos. Yeah. Vamos agora, ao segundo tempo, por favor. Não experimentem-me discriminar, para sermos amigos. Vamos, em poucos segundos. É assim. Eu tenho má concepção da Indonésia por causa do Suharto. Suharto era o presidente da Indonésia que, quando Timor-Leste ficou independente de Portugal, ele invadiu. E porque ele tinha descoberto que Timor-Leste tinha petróleo. Só que, lamentavelmente, não havia tecnologia, porque o petróleo está muito fundo lá no Timor-Leste. Agora mesmo, a Indonésia tentou fazer confusão para querer ajudar Timor-Leste a explorar o petróleo. Timor-Leste negou e fez acordo com a Austrália. E fez aquela confusão contra Xanana Guzmão, alegadamente porque a esposa de Xanana Guzmão é da Austrália. Então é preciso ler muito bem a Indonésia, para não cairmos no erro. Doutor Mochanga, de pensarmos aqui, estamos a ter um parceiro. A nossa percepção é na questão industrial. Até que ponto podemos aproveitar isso? Estou a dizer, nós não podemos brincar a coisas sérias. Depois, outra coisa. Queremos tender a comparar a agricultura da Indonésia com a agricultura moçambicana. Nunca vai ser possível isso. Indonésia está acima de 230 milhões de habitantes. Quando nós estávamos a falar de 20 milhões, a Indonésia já tinha 200 milhões de habitantes. Então, não é país para comparar conosco. A temperatura, o calor e as chuvas na Indonésia é o mesmo clima que anda na Índia, é o mesmo clima que anda no Paquistão, é o mesmo clima que anda na China. Então, em termos dessa qualidade, em termos da agricultura, estamos a dizer que podemos, de certa forma, ter alguma coisa. Podemos tirar alguma coisa, mas não é da Indonésia, porque não aprendemos nada da China. Não aprendemos nada dos vietnamitas que estiveram aqui. Não aprendemos nada dos russos. Não aprendemos nada dos chineses. Se você for a contar na matéria de presença, sabe esse nome de Manuel Chang Vendon? Chang é chinês. O que é que nós aprendemos? Aprendemos o que é do Chang? Quer dizer, não é hoje. É uma montagem de pequenas coisas. Agora, indonésios são bons para fazer pesca. E Aldrabar, porque Costa Virote era sócio dos indonésios. A senhora Mukumbi também, naquelas dívidas que teve do Fundo do Tesouro para a compra de barco de 2 milhões e 500, na altura não havia barco de pesca, custasse 300 mil dólares. Mas já houve essa história de um barco de 2 milhões e 500 mil dólares. Então, eu espero que a Indonésia não seja também mais uma oportunidade igual àquela que os francos libaneses usaram para nos criar as experiências das dívidas ocultas. Então, muito obrigado. Vamos olhar para o segundo tema. Temos aí em carteira a questão dos médicos. Os médicos decidiram, na noite de ontem, suspender esta greve, que tinha sido validada no domingo, para mais de 21 dias, e confiarem nesta comissão criada pelo Conselho de Ministros, na terça-feira, que está sendo presidido pelo primeiro-ministro Adriano Maliano. Há crença por parte dos médicos de que poderá vir aqui uma resposta plausível daquilo que são as reivindicações. Já havíamos avançado que foram no total 15 reivindicações. Entretanto, o governo reconheceu, através do Ministério da Saúde, 13 e duas reivindicações poderão sim ser apreciadas ao nível da Assembleia da República nos próximos dias. Entretanto, os médicos dizem que para melhor dar espaço a estas negociações, são obrigados, ou virem-se obrigados a voltar ao cenário normal. Gale, é uma questão que vai, de alguma forma, desanuviar aquilo que era o cenário já criado há 2 meses no Sistema Nacional de Saúde, apesar de termos outro grupo dos profissionais de saúde também que estão em greve, e há indicações de que também decidiram ontem, por causa desta questão, deste favoritismo que os seus colegas estão a ter, decidiram suspender os serviços mínimos. Até que ponto isto vai ajudar, e qual é a roupagem que passamos a ter depois dessa decisão? Bom, primeiro, dar parabéns aos médicos, estão de parabéns, porque
se formos a ver as reivindicações que eles trazem, são reivindicações ligadas, de fato, ao todo o sistema de saúde, não é só para a classe média. Eles estão a reivindicar até salários, estão a reivindicar condições. Quando se fala de condições, está-se a falar daquele posto de saúde que está lá em Tenga, que não tem comprimidos, que não tem água. Que não... Então, essa reivindicação é justa. Aliás, deveria ser a reivindicação dos moçambicanos. Os moçambicanos deviam ter essa capacidade de revoltar-se contra este governo e dizer que, olha, sinceramente, se é um governo que foi legitimado, que é um governo que assegura que está no poder, é para trazer o bem-estar dos moçambicanos, obviamente, tem que se tomar a decisão. É a decisão que se tomou os médicos, por isso volto a reiterar, estão de parabéns os médicos. Agora, essa questão de trégua que eles têm, de 40 dias, 45 dias, e depois vimos o presidente desta associação... São 40 dias. 40 dias. Hoje estamos já 24. 24, para 2 de outubro. Yeah, 42, 43. Bom, a abordagem do presidente, quando ele diz, atenção, porque nós estamos a negociar com o Ministério da Saúde, estamos a negociar com o governo. É preciso perceber bem que o problema aqui não é com o ministro mesmo. É realmente um pedido, porque na semana passada havia essa discussão de que é que o Presidente da República não se pronuncia? Sim, Presidente da República diria ou... Nós já havíamos clamado aqui que a demora do processamento do chefe de Estado já dizia que alguma coisa não está bem ou qual é a relação que tem com o ministro da tutela desse ministério. Parece que é cunhado dele. Então, se há uma relação, porque, obviamente, as coisas aqui morrem por causa dessa ligação de familiaridade. Nepotismo, em que eu sou presidente, coloco o meu cunhado, coloco minha sobrinha, coloco minha tia a gerir o Estado. O Estado não pode funcionar assim. O Estado é de todos nós. Então, temos cérebros aqui com capacidade de tomar as decisões corretas para o Estado andar. Nós não podemos só colocar o Estado, eu tenho que buscar minha amante, buscar minha amiga, buscar... Não funciona assim. Se calhar é só para lembrar de fato que o governo tem que começar a deixar, se esse governo da Filipe quer continuar a gerir o Estado, tem que começar a pensar que o Estado moçambicano é de todos nós e há cérebros neste país que têm a capacidade de serem colocados em lugares e eles fazerem com a sua qualidade, a sua meritocracia, aquilo que o Estado merece. Agora, ouvindo do próprio presidente a dizer que, olha, nós, atenção, ele até repetiu, atenção, nós estamos a negociar com o Ministério da Saúde, estamos a negociar com o governo. Aí há uma percepção dos médicos de que o governo é diferente com este ministro. Estamos a olhar para o Ministério da Saúde como um ministro. Parece que o ministro é que tem problemas neste processo de reivindicação dos médicos. Mas para terminar mesmo, era preciso lembrar que temos os médicos agora que voltaram ao seu campo de atuação, mas temos essa situação dos técnicos. Então, ainda prevalece o problema na saúde. Quando nós temos o médico sozinho, ele não tem habilidades, porque ele precisa de todo esse apoio dos técnicos, e se os técnicos estão neste momento em greve e o médico volta sozinho, obviamente vamos continuar a ver o povo a sofrer nos hospitais. Mais uma vez, pedir ao governo para que tome decisões, chefe de Estado, é a única pessoa que foi legitimada pelo povo. Tem que tomar decisões corretas. Se é para exonerar esse ministro, não dói a cunhado, que fica em casa. Sirva de cunhado, não servir de... Muito obrigado. Vamos atrapalhar aquilo que é a vida dos moçambicanos. Ainda que fosse necessário enforcá-lo em nome do povo, podia enforcá-lo. Muito obrigado. Engenheiro, parece que o governo ouviu aquela sua ideia de sentar com os médicos, sendo uma área sensível. Também os médicos... Parece que também ouviram a sua ideia de tentar, de alguma forma... É preciso resolver o problema dos médicos. Sim. Foi a posição inalterada. Portanto, que sempre em programas anteriores eu tenho dito. E mantenho essa opinião. Eu quero parabenizar os médicos. Essa notícia nos dá alento, porque realmente estávamos vivendo momentos tenebrosos, com algumas situações de mortes e tal nos hospitais. Portanto, eu queria primeiro parabenizar os médicos por terem tomado esta decisão de retomarem os trabalhos. Entendo que, sim senhora, ainda não chegamos ao bom porto, isto é, a solução. Penso que também quero congratular o governo por ter realmente colocado um outro à frente, uma outra pessoa, que neste caso é a figura do primeiro-ministro, e naturalmente isto dá um bocado mais credibilidade à classe médica. E eu penso que o Primeiro-Ministro irá, portanto, incitar um conjunto de contactos, né? Conversações com os médicos, em ordem tentar, portanto, encontrar a solução. A solução significa resolver
aquilo que realmente os médicos têm estado a exigir. Eu faço fé que isto venha a acontecer. Aqui esse é outro problema. Para além da questão dos médicos terem, melhor, fazerem brotar aqui essa crença de uma resolução por parte desta comissão liderada pelo primeiro-ministro, temos os profissionais de saúde também a... Os técnicos de medicina. Sim. Isto aqui é mau. Mas, de qualquer forma, eu penso que nós vamos começar. Abre-se uma nova página, porque nós temos à frente, portanto, do lado do governo, à frente, uma outra pessoa, que é a figura do primeiro-ministro. E eu acredito que alguma luz no fundo do túnel poderá surgir. Primeiro, é o primeiro-ministro, porque eu penso que tem um pouco, em termos de poder de decisão, tem mais espaço para tomadas de certas decisões. Que se calhar primeiro o ministro teria que anotar e levar ao órgão, portanto ao Conselho de Ministros. E eu faço fé que realmente que este novo advento, nova página que se abre de negociações com a classe médica, possamos de facto encontrar, como eu digo, a luz no fundo do túnel. É não só é necessário, mas é urgente necessário que se resolva esse problema. E vivemos algum momento de preocupação quando os médicos estavam, digamos, em greve, e essa abertura dos médicos, isso nos dá algum alento, e só espero que depois deste novo advento venha nos trazer, de facto, aquela almejada, portanto, calmia neste diferendo, portanto, que põe em lados opostos o governo e a classe médica. Eu faço fé que isto venha a acontecer. Então, estou satisfeito pessoalmente que os médicos retomaram, decidiram suspender a greve e retomaram, porque de facto a situação não estava para menos, não estava para ninguém. Acaba acreditando que até outubro poderemos ter uma resposta plausível. Eu faço fé que sim, eu sou otimista, vamos ver, eu faço fé que sim, porque não há dúvida nenhuma de que é preciso resolver o problema dos médicos. Repito, é preciso resolver o problema dos médicos. Não podemos, de outra forma, não. Temos que resolver, vamos sentar. E depois, outra questão que eu gostei. Os médicos, eles têm, são patriotas, têm consciência, pelo menos foi no dizer do representante, portanto, do presidente da Associação Médica, que eles entendem muito bem a situação económica, social e económica do país, eles entendem, sim senhor, eles estão dispostos, portanto, a fazer algumas concessões. Isso já é muito bom para iniciar, digamos, uma negociação com o primeiro-ministro. É uma negociação que realmente pode ser que venha a resultar em frutos, porque uma negociação que é haver concessões mútuas e os médicos já têm esta abertura, eu penso que há portanto, há razões para pensar, eu prefiro ser otimista, há razões para pensar que realmente podemos encontrar uma luz no fundo do túnel, sim. Obrigado. Doutor Mochanga, já havia também dado essa sugestão de que, para além de conversar simplesmente com o Ministro da Saúde, por parte da figura do também do Tiago, o ministro da pasta, o governo na sua mais alto nível podia pronunciar-se. Falamos do Presidente da República, mas o Presidente da República com certeza confiou no primeiro-ministro para este feito. Acha que é desta forma que vamos alcançar os consensos? Eu acho que esse processo é demorado. Se eu fosse Presidente da República, no lugar dele dialogar com os médicos, no lugar onde as pessoas que estão saudáveis estão a dançar, eu teria ido ao hospital, pedir um encontro de urgência com a direção da Associação Médica, para chegar lá e dizer nas câmaras de televisão, se combelar valele, estamos a pedir desculpa, voltem para os hospitais, está aqui o novo chefe que vai dirigir as negociações e juntos vamos caminhar. O Presidente da República não fez isso. Por isso, o local onde ele foi fazer o convite a conversações com os médicos é local de divertimento. Mas, contudo, os médicos respeitaram. Mas esta figura que ele coloca à frente é a figura que possivelmente poderá alcançar consenso? Neste momento em que ele acha que não quer ser ele, na hierarquia do governo, depois dele está o primeiro-ministro, tá. E o primeiro-ministro é o chefe da turma dos ministros. Tá certo. É. Agora, a questão que se levanta aqui é que houve muita mentira propalada pelo vice-ministro da administração estatal e propalada pelo ministro Tiago. Eu estive a ver a lei do Tsu. A lei do Tsu não retira o subsídio de risco. O subsídio de risco está lá.
Só que a tabela salarial única não quantifica. Quem quantifica é o governo. Agora, também dar um subsídio de risco de 5%. Isso é abusar pessoas. Risco. É a mesma porcaria que não fazer com as Forças Armadas. Esta porcaria de dizerem que a polícia, acho que o militar... É porcaria, sim. Insila. Desculpa lá, insila. Qual senso? Moderamos a linguagem? Não, é, não. Uma vez que estamos a falar para o... Estou a falar para o povo. O povo tem que ouvir. Eu chamo porcaria dar subsídio de risco de 5%. Risco. Sabe o que é risco? Quando alguém cai, tem meningite, você chega, carrega, vai entregar o médico. Vai entregar o enfermeiro, vai entregar o servente. Quando você apanha alguém que morreu, vai chamar a polícia vem recolher, não sabe qual é a doença que a pessoa tem. E risco, 5%. Estamos a fazer o quê? É boa coisa, é coisa para eu agradecer isso. Qual é o problema? Quem pensou em dar 40%? No subsídio de risco, pensa que estava maluco mesmo. Será que essa pessoa não está aqui? Aquele regulamento foi aprovado no tempo do presidente Guebuza. Por que, que não vão perguntar, Guebuza, por que, que deu 40% aos médicos? Subsídio de risco, 5%. Estamos a brincar? Ou podemos trocar profissões? Eu ir buscar um amigo meu que é médico lá. Vir sentar aqui, o senhor ir para lá. Sabe, nós estamos a brincar com coisas sérias. Mas aí estamos a olhar para... O meu amigo, doutor Prasad, morreu por causa do cuidado do doente. Apanhou Covid, morreu. O doutor Bomba morreu. Pessoas de muito valor aqui neste país. Subsídio de risco, 5%. Subsídio de risco, medalha Eduardo Mundial. Muito obrigado. O que é isto? Nós podemos discutir outra coisa, menos subsídio de risco. Porque discutir subsídio de risco para o pessoal de saúde, discutir subsídio de risco para a polícia, para o militar, é brincar com coisas sérias. Quem que não sabe que o serviço do militar é de risco? Quem que não sabe que o serviço do médico é de risco? Quem que não sabe que o serviço de polícia é de risco? Quantos polícias vão à rua e são atropelados? A tentarem lutar para pôr a regra na estrada. Quantos polícias não são baleados aqui a perseguirem bandidos? Agora que estamos a falar aqui, quantos polícias não estão feridos em Cabo Delgado? Depois subsídio de risco, 5%. Porque senão os outros funcionários do aparelho do Estado vão zangar. Os outros funcionários agora já saíram de serviço. O polícia não pode sair enquanto o seu rendão não chegar. O militar não pode abandonar o posto enquanto o seu rendão não chegar. O enfermeiro não pode abandonar o posto enquanto o seu rendão não chegar. O médico não pode sair enquanto o seu rendão não chegar. Vamos voltar para a questão do servente, o motorista de ambulância. É isso, essa mesma coisa que estou a dizer. Mas a questão do deste estipulada, estamos a falar do segundo dia de... É o momento. Tudo é possível. Se fosse eu a dirigir negociações, já uma semana eu tomava decisões. Porque o que se pretende para resolver o problema dos médicos, o que se pretende para resolver o problema das Forças de Segurança, todos nós sabemos. Não há quem não sabe disso. Por exemplo, que as Forças de Segurança ainda não receberam retroativos. Que as Forças de Segurança estão a receber um mês, no lugar de 2 meses. Este mês está a acabar. Receberam um mês. Continuam a dever de dois meses. E a comida que andaram a pedir emprestado naqueles 3 meses que começavam a receber. Como é que vão pagar? Porque toda a gente sabe que o que a polícia recebe, o que o militar recebe, o que o enfermeiro recebe, não dá para fazer racha para uma semana, para um mês. Estamos a brincar com coisas sérias. Por isso é preferível chamar essas coisas com seus próprios nomes. Ensila a Deus para melhor a pessoa na doutor. Ensila a Deus melhor uma polícia na zona. Não pode faltar dinheiro para isso. Eu já disse aqui neste programa. Se há falta de dinheiro, parem com essa coisa de Google.
Parem com essa coisa de parlamento infantil. Parem com essa coisa de viagens para a África do Sul. Vamos juntar dinheiro, vamos resolver o problema. Subsídio de risco, 5%. Estamos a brincar com coisas sérias. Yeah. Muito obrigado, muito obrigado, Dr. Mochanga. Vamos lá para o último assunto do dia. O vice-ministro, melhor, o vice-líder dos terroristas em Cabo Delgado foi abatido. Informa um comunicado que chega, chegou ontem, um comunicado da defesa, da defesa. Entretanto, há aqui alguma nota sobre o avanço naquilo que é a ocupação do território por parte da Força Conjunta, da SAMIM, como também do Ruanda. Gale, é certo que vão escasseando as informações sobre a atuação em Cabo Delgado, mas na medida em que chegam as informações, parece que são informações aplausíveis e informações que, em algum momento, demonstram que estamos a conseguir levar algum terreno. São figuras importantes. Fala-se deste vice-comandante do terrorista, mas também o seu outro comparsa. E a ocupação de também bases importantes que tenham sido já criadas já há 3 ou 4 anos pelos terroristas. Estamos a dizer que estamos, de alguma forma, a conseguir precipitar estes malfeitores que nos tiram a paz há 5 anos no país. Bom, desculpe, há um pontinho que só queria terminar quando o deputado já, sobre este. Mas, sobre o assunto dos dinheiros, quando se fala muito de que não há dinheiro no país. Eu só queria trazer uma abordagem de percepção do dinheiro. Na verdade, na Beira, o Conselho Municipal da Beira, com 34 milhões de meticais, comprou 6 machimbombos grandes, estão a transportar pessoas, comprou 2 machimbombos pequenos para o uso do município. Mas aqui na Matola, Gale, 500 vamos, milhões de meticais foram investidos num estudo que não sabemos onde é que termina. Então, não é problema de dinheiro, é por causa da gestão das pessoas que estão vamos, a vamos lá para os avanços. A questão que me coloca sobre a questão do abate, não gostei muito bem do nome quando dizem comandante, de terrorismo, quer dizer, comandante, vice-comandante, quer dizer, parece que é uma instituição que a gente já conhece, onde já foi colocado. Não, mas é uma figura exatamente, que lidera. Podia ser que, talvez, podemos dar outro adjetivo, para o chefe dos bandidos, uma coisa qualquer, porque estamos a falar de terroristas, estamos a falar de indivíduos que nos tiram o sul, estamos a falar de indivíduos que atacam o Estado sem nenhum motivo, que nós não sabemos de onde vem, porque é que eles querem, porque é que atacam. Então, dar adjetivos de renome como comandante, vice-comandante, parece que alguém do Estado foi lá nomear o indivíduo e deu como vice-comandante, e depois ele volta a dizer que já foi abatido o vice-comandante. Não gostei bem do nome desse adjetivo que atribuíram, o brutal bandido de terroristas. Agora, abater esses já devemos ter conseguido há muito tempo. O que de fato a Força Conjunta está a trazer, na verdade, é preciso, mais uma vez, lembrar a questão, de fato, das reais políticas que o Estado moçambicano tem que fazer nessa gestão de combate ao terrorismo. Nós não podemos ofuscar a informação, porque a informação é importante nesse tipo de processo. A informação deve sair, porque há moçambicanos, temos parentes que estão lá, é preciso dizer o que é que está acontecendo no terreno. É para bater um comandante, parece que as forças estão a conseguir fechar um bom espaço. É bom ouvirmos isso, mas é preciso que a informação seja mesmo mais clara e tem que fluir muito mais para nós termos a capacidade. Mas a ideia, a informação flui mais para quem? Porque parece que a ideia que se explicou através do ministro da Defesa, Cristóvão Schuma, é que vai se atualizando sim, mas não havia necessidade de falar-se sempre daquilo que é a posição da força da SAMIM para não também dar indicação ou dar entender ao inimigo. As informações não podem aparecer em tempos de guerra, em uma situação em que nós estamos, não faz sentido. As informações não podem aparecer em forma de boato, porque quando nós recebemos informação nos WhatsApps que contrariam aquilo que o ministro diz, então a quem devemos acreditar? Eu penso que o governo tem a responsabilidade de informar os moçambicanos o que é que está acontecendo no terreno. Se de fato nós conseguimos abater um dos líderes dos bandidos, melhor ainda, estamos a ocupar o terreno, melhor ainda. A quanto nós estamos a andar na gestão deste assunto de Cabo Delgado? Eu penso que é aí onde devemos ir. Agora, a informação, quando o ministro diz que não pode chegar a informação porque isso vai alertar, não sei, mas é que a informação não pode vir de alheios, porque acaba ofuscando aquilo que é a nossa percepção, na qualidade de queremos perceber o que é que de fato está acontecendo no terreno. Essa questão, até o Dr. Mochanga pode responder melhor, ele aprovou a legislação de que não se pode falar não muito não se pode falar, de terrorismo. Não, tudo bem. É interessante a forma como o ministro Tuma faz a abordagem militar. É mesmo acadêmica, não é tão militar. Porque se nós formos na gíria militar, a morte de um comandante não significa o fim do conflito. Morreu Mondlane,
mas os colonialistas não conseguiram. Mas aí um avanço, estamos a avaliar que esta avanço. Bom, hipoteticamente. Há quanto tempo morreu Bin Laden? Mas a Al-Qaeda continua. E a Al-Qaeda está a ocupar mais espaço na Terra. E se calhar este grupo que está aqui é produto dessa Al-Qaeda. Então a avaliação, esta felicidade é felicidade momentânea. É aquilo que os demônios costumam dizer. Quando um homem acaba de engatar uma boa nova, quer dizer, até vira os dentes para cima, abandona a comida que a esposa faz. Esta boa nova que não chega a caminhar. É uma informação. Argumento, o grande problema está aí no fato de, algum momento, inventarem-se coisas que não existem. Porque o que se sabe é que em Cabo Delgado houve um ataque a um quartel das Forças Armadas, onde colegas nossos sucumbiram, mais de 10. O ministro nunca saiu a falar dessa informação. Mas essa informação é verdadeira. Circulou aqui. Depois, é por causa disso que os militares estavam a avançar para um determinado sítio. Caíram na emboscada. Como estavam em carros, o carro caiu e o carro ardeu. Depois, porque depois foi abatido. Quer dizer, o Estado-Maior-General das Forças Armadas, o Ministério da Defesa, estava à espera que primeiro houvesse incidente das Forças Armadas que era na emboscada, para depois anunciar o abate do comandante. Este vice-comandante foi abatido naquele dia. Por que não disseram antes? É por causa disso que o Ngali diz que a forma como a comunicação está a andar é um pouco deficiente. As informações oficiais que nos chegam são aquelas que, algum momento, a gente está acorda. Mas nós sabemos, já falaram, eu fui porta-voz durante 5 anos, quando o próprio Tchuma também era porta-voz do Ministério da Defesa. Eu e ele éramos colegas. Debatíamos. Quando foi-se atacar o presidente da Câmara lá, eu discuti com ele. Fugiu-me na televisão. Era porta-voz dele, do Ministério da Defesa. E ele sabe, conhece essas técnicas. Não é preciso esperar que as Forças Armadas tenham um incidente para se anunciar sucessos no teatro operacional. É preciso que em cada fase em que nós passamos. Depois há outra coisa. Naquele tempo, quando havia outro comandante ruandês que divulgava as coisas semanalmente em Ruanda, primeiro as coisas chegavam em Ruanda e de Ruanda que voltavam para Moçambique. Nós tínhamos que ouvir as coisas pela França. Mas, quer dizer, é complicado. Não estou a dizer que não seja verdade. Até pode ser. Mas a forma como as coisas são ditas não pode ser esta. Eu conheço alguém que está na cadeia até hoje, porque um amigo dele matou a esposa e enterrou. Enterraram juntos. Então depois ele foi roubar. Quando é apanhado lá a roubar, diz ao polícia, que é vizinho dele, que é bom você me deixar, porque senão eu vou dizer. Dizer o quê? Aquele escândalo daquela família. Por isso que eu não sei nada daquela família. Diz que então eu vou te queimar na esquadra. O polícia disse, vamos lá, vai me queimar. Chegou na esquadra, diz que este aqui está a prender a mim só porque roubei coisinhas pequenas. Mas o fulano que é amigo dele matou alguém, enterrou no sítio X. Bateram ele, voltaram, cavaram, apanharam efetivamente o corpo. Ele e o amigo dele que assassinou estão na cadeia. Então se você tem uma informação boa, não espere que haja mais coisas para depois você anunciar, eu já tive boas coisas no dia X. Anuncie na hora e no tempo. Obrigado, Dr. Mochanga. Engenheiro, qual é a sua precisão no tocante a este assunto? E, de alguma forma, é uma informação positiva e bem-vinda. Prontos. A informação é positiva. A informação, portanto, demonstra que, de facto, no Teatro Operacional Norte, as coisas têm estado a rubro. Portanto, o trabalho que as forças conjuntas, portanto, FADEMES e a SAMIM, FADEMES e COISO e Ruanda, por acaso, têm estado a ganhar terreno. Eu penso que isto demonstra claramente isto. É verdade que esta notícia chega-nos agora quando houve o tal incidente, em que houve um ataque, uma emboscada do inimigo, portanto, contra uma caravana, portanto, uma brigada motorizada das Forças Armadas, e depois um dos carros caiu numa ponte e incendiou, sem haver vítimas. Mas, de qualquer forma, isto demonstra claramente que as coisas no Teatro Operacional Norte estão a dar, porque o trabalho, portanto, de vasculha das matas e de forma a trazer tranquilidade,
E estándar demonstra claramente isto. Pronto, ok. Do resto, eu penso que é o ganho que vale a pena, de facto, anunciar e festejar. Agora, em relação a algumas informações classificadas relacionadas com a guerra, eu não domino essas técnicas, portanto, de informação, não domino, não sei. Eu penso que, se calhar, há de haver algum código, alguma coisa que há coisas que deve-se imediatamente coisa, né? Anunciar o que é ou propagar, e outras não. Penso que é para não prejudicar, se calhar, não sei, eu não domino muito isso, né? Mas eu penso, acredito que deve haver alguma razão para tal, para não se divulgar os ganhos sucessivos, porque também por questões mesmo militares, para quem foi militar sabe disso, quando começas a divulgar também pode estar paralelamente a preparar o inimigo. A trajetória em que tu estás a ir para o inimigo te esperar lá mais à frente. O país ficou endividado, engenheiro, por causa disso. É por isso que eu disse, eu não queria alongar muito nessas questões. O país está pobre hoje por causa disso. Indivíduos levaram dinheiro, diziam que não podiam declarar porque estavam a buscar armas para a defesa do Estado. Na estratégia militar, agora é tempo de tecnologia de comunicação e informação. Na estratégia militar, tem situações em que tu não podes estar constantemente a divulgar o seu posicionamento geográfico, porque isto estrategicamente é errado, porque isto vais dar vantagem ao inimigo, etc, etc. Por isso que eu disse que, olha, eu não sou perito nesta área. Não é isso que nós estamos a dizer. Primeiro, o comunicado tem defeitos, que eu não queria dizer, agora vou dizer. O comunicado não indica em que local o tal comandante terrorista foi abatido. Segundo, não indica a data. Não é nada isso, é matéria de informação. A informação tem que ser clara. No dia X, pode não ser preciso na hora, na zona X, foi abatido, fulano de tal, comandante disto, isto. E se for possível, até apresenta a foto da pessoa. Não ouvi isso. Eu não queria chegar aí. E ele, o próprio Tchuma, se está a ouvir, sabe que esse defeito existiu no comunicado. E nós estamos a dizer, não precisava que houvesse incidente onde as Forças Armadas caem com carro para anunciar que ela bateu o comandante do quê? Se é que essa notícia é boa. Agora, que os resultados são positivos é porque há confirmação de que mais de 500 mil de pessoas que tinham fugido da zona norte de Cabo Delgado já regressaram para as zonas. E eu tenho pessoas no terreno que falo com elas, que me confirmam isso. Aí sim. Mas há um desafio. Qual é o desafio? É que as pessoas estão acantonadas nas aldeias, não podem ir às matas, nas machambas, por terem medo dos insurgentes. É por causa disso que esta questão da crise alimentar está a se agudizar, porque aquela população vive da agricultura. E as machambas estão um pouco distantes das aldeias. E se não tomarmos a decisão correta nesse aspecto, corremos risco de alguns jovens também em correr de novo a ajudar contra o risco por causa de fome. Sim. A presença também, por termos acompanhado aí em casa, com certeza esteve. Então, sabotou a questão de produzir. Protestamos. O último ponto, se temos algum tempo, demos muito rapidamente. Nós falamos de Pergozino, o senhor negou. É proibido falar de Pergozino nesta televisão. Vamos só fazer uma negociação com a produção. Com certeza, estamos já a 5 minutos das 17, mas podemos talvez dividir em jeito de um ponto de fecho. Não, mas eu acho que a realização tem que melhorar. Nós estamos habituados a propor pontos para o bom da televisão. Não ficou bem isto. Perdemos tempo a discutir a Indonésia, a Indonésia não vai trazer mais nada aqui. Não, é uma questão nacional que não traz nem nada para ti, é só que está Saliba. Eu só queria pedir a regia, que é para a medida que fomos falando deste assunto. Há umas imagens que eu trouxe ali relacionadas com o assunto, com o tema, né? Exato. Doutor Mochang, por favor. Ah, ok. O que aconteceu? Bom, o que eu tenho a dizer aqui, eu queria chamar a atenção a todas as pessoas que se metem nesses atos de se deixarem instrumentalizar, transformarem-se em assassinos para causas não justas. Porque o Pergozino não era militar, é mercenário. É uma pessoa que vende a sua arte para ganhar dinheiro, para matar qualquer um. Basta você mandar, vai matar o fulano, ele vai matar, desde que lhe paguem dinheiro. É um bandido.
e tem um exército de bandidos, os chamados mercenários. Aquilo que o Batalhão Búfalo fazia na África do Sul. Era mandado para vir para Matola, para vir matar os moçambicanos, e regressavam para a África do Sul e iam receber dinheiro. E Prigozhin, o comandante deste grupo, que era o protegido do presidente da Rússia, acabou também beijando a morte ontem à noite. Então isto, aliás, no início da noite, isto para nós é muito importante para chamar a atenção aos jovens que em algum momento se deixam levar e metem-se nesses atos. Para dizer que o Prigozhin estava convencido que ninguém ia lhe fazer nada, porque nem Putin lhe faz nada. Mas não sei se foi Putin ou foi justiça divina. Porque aqui se discute que o avião caiu. E discute-se que o avião foi abatido. Quem sabe? Tudo é Deus. Contudo, aqui há um desafio muito grande, porque o avião é de fabrico brasileiro. Então, se o avião caiu, os brasileiros terão que indenizar os russos. E as marcas deles de Embraer não prestam para nada. Vamos banir a nível do mundo. Então, queremos ver agora qual vai ser a atitude do presidente Lula em relação ao seu amigo russo, Vladimir Putin. Se ele vai defender que o avião foi abatido, ou vai defender que o avião foi sabotado, ou que o avião avariou. Pronto, olha, eu tinha pedido a regia para apresentar algumas imagens que tem aí. Olha, este avião é Legacy 600, portanto, que é um jato privado de Prigozhin. É, portanto, um jato classificado e considerado como um dos melhores desta classe de aviões do mundo, muito seguro. Então, a queda deste avião não foi por razões de erro técnico, o avião é novo, mas aparentemente, eu penso que tem uns vídeos que deve ter ou foi abatido ou foi sabotado algum engenho explosivo dentro do avião, que depois de partir o avião, explodiu e o avião caiu. Mas o que eu queria falar aqui é o seguinte, há duas correntes de opinião. A primeira opinião é que Prigozhin, portanto, vocês estão lembrados que há pouco tempo o grupo Wagner esteve a marchar, rebelou-se contra o presidente Putin, e um grupo, já, olha, esta imagem está a mostrar a cair o avião, mas enquanto eu vou falando. Então, o grupo Wagner caminhava, portanto, marchavam para Moscovo em protesto, portanto, contra Putin, mas a intermediação do presidente Lukashenko, que é de Bielorrússia, falou rapidamente com o Prigozhin, conseguiu fazer com que esta força voltasse. E, naturalmente, esta situação correu o mundo todo e bliscou muito a imagem e o poder do presidente Putin. E esses grandes líderes muitas vezes não esquecem e não deixam isto sem trocos. Então, a primeira corrente de opinião é de que isto é obra do presidente Putin, portanto, a vingança de Putin. Mas há outra corrente de opinião que diz que não. A França, porque o grupo Wagner, neste momento, estão em Burkina Faso e Níger, apoiando contra a França, por causa das sanções económicas que a União Europeia impôs à Rússia, e a Rússia está fortemente, depois da Assembleia Africana, está disposta a apoiar a África, a libertar-se deste neocolonialismo. E, naturalmente, há quem diga que isto é o produto dos ocidentais que sabotaram ou que puseram algum engenho explosivo. Mas em território russo é de duvidar, dá-se benefício à dúvida. Se calhar a primeira corrente de opinião pode ser que tenha meia razão nisto. Eu não quero dizer necessariamente que o presidente Putin que ordenou fazer isto aqui, não, mas o Putin não trabalha sozinho. Então, de maneiras que era isso que eu... É preciso perceber que desde que começou-se a guerra Rússia-Ucrânia, hoje faz 180 dias, 24 de fevereiro de 2022, hoje faz 180 dias, é preciso perceber que dentro da própria Rússia há vários movimentos anti-Putin que estão ali sobre o cansaço da guerra que está a acontecer entre a Rússia e a Ucrânia. E este assunto de Prigozhin é um assunto que de fato versa sobre a questão dessa percepção que disse o engenheiro agora, de que com esta revolta que esse grupo de Wagner que ia fazer, a marchar, pensa-se que talvez era o desenho do golpe de Estado e pode ser mesmo o Putin a repudiar sobre esse problema e eliminar o líder. Mas é preciso também lembrar que há este conflito entre essas correntes que andam no conflito ocidental entre os países africanos, que o grupo Wagner está neste momento instalado em Níger e aqueles países que estão anti-francês agora, que estão a lutar contra o neocolonialismo francês. Então, há a percepção de fato de que pode ser também, mas como disse o engenheiro, dentro do território russo pode ser mesmo muito ínfimo este assunto, esta notícia. Mas dizer que
é preciso também pensar que existe aquilo que são as dívidas que os humanos têm com a divindade. Com Deus. Com Deus. Quando nós fazemos o mal, há sempre um dia que vamos receber o nosso inferno e se calhar aquele é o inferno. E lembrar também os malfeitores desta terra, que existe essa maldade, você vai fazendo o mal, mas aquele que te colocou na terra sabe fazer a leitura. Olha, e no momento certo vai tombar. Aqueles que mataram preciso... Cardoso, muito foram divididos, não foram ao tribunal, acabaram morrendo um por um. Sim, portanto, e prometemos voltar na próxima quinta-feira com outros assuntos. Debatemos o país também e do mundo. Tchau, tchau. Até a próxima.